Daí, pessoal, tá aqui o motivo de não ter feito nenhum vídeo hoje, tá? Esse é só um informativo. Amanhã é meu aniversário, mas minha filha tá depois de amanhã. A gente fez a festinha hoje. Essa menininha aí da fotinho. Sobrou algumas coisinhas, se vocês quiserem vir comer, ó. Tá aí. Só vem. Isso aqui é lembrancinha. Olha que bonitinhas as lembrancinhas. Ideia da minha esposa e montada pela minha esposa, isso aqui, ó. Legal. Esses aqui são alguns docinhos dourados e os rosinhas, né? Normal, com uva dentro. Salgados aqui quase foi tudo, ficou só essas coisas de croquetes ali, lá na cozinha também foi. Docinhos também foi tudo na medida. Olha só que legal essas coisinhas aqui, ó. Isso aqui é mousse. Isso, mousse de morango. Mousse de morango. Aqui as barquinhas, olha tudo que sobrou, gente. Fora o que tem na geladeira ainda. De torta, tem na geladeira de penca ainda, que foi feito aquela torta de pote. Aí tá a bagunça aqui ainda, a gente tá organizando. Foi tirado os negocinhos ali. E agora minha bebezinha tá com aninho. Mas isso aí, gente. Amanhã tem vídeos novos. Peço desculpas a vocês não ter tido vídeo hoje ainda. Talvez ainda faça alguma live hoje, pelo menos conversar um pouquinho aí, tá bom? Um abraço a todos aí, até mais e tchau, tchau.